Fala pessoal, o vídeo aqui hoje, a música de Gil Dean Marques, Agora Somos Ex. Introdução bem fácil e simples, tá no tom de Dó. Vou começar passando os acordes da mão esquerda. Vou começar aqui com o tom da música, né, que é o Dó. A nota do acorde é o Dó, o Mi e o Sol. Forma o acorde de Dó. Próximo acorde, Sol. As notas do acorde aqui é Sol, Si e o Ré. Forma o acorde de Sol. Agora vem para Lá menor. Os acordes estão tudo na sequência. As notas aqui do Lá menor do acorde é Lá, Dó e Mi. Forma o acorde de Lá menor. Próximo acorde, Fá. As notas do acorde é Fá, Lá e Dó. Forma o acorde de Fá. Na sequência agora aqui eu venho para Dó de novo, que é o primeiro acorde que eu usei para fazer o solo no começo, né? Agora vai cair um acorde aqui, é Sol com baixo em Si. As notas do acorde é Si, Ré e Sol. Forma um acorde de Sol com baixo em Si. Aí volta de novo para o Lá menor, né? Eu já passei, e onde que já começa a letra da música. Essa é a sequência que vai ser usada na introdução. Agora eu vou passar o solo da mão direita. Minha música está no tom de Dó, né? A primeira nota que eu vou começar o solo vai ser aqui na nota Sol. Nessa introdução eu vou usar dois timbres do teclado mesmo. Tá aparecendo na tela aí o nome deles. O ritmo que eu estou usando também é do teclado. Tá na descrição o nome dele. Agora eu vou passar o solo bem lento, nota por nota. Vou passar as frases, é bem fácil. Começa aqui na nota Sol, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, termina em Sol. Vou repetir. Começa na nota Sol, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá e Sol. Mais uma vez aqui para não ter dúvida. Ó. Começa na nota Sol, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá e volta para o Sol. Solo bem fácil. Vou passar agora aqui a segunda frase, bem simples também. Agora começa em Sol de novo. Lá, Si, Dó, Si, Lá, Sol, Mi, Sol e Lá. Só lembrando que eu começo aqui no Sol, aqui é uma oitava acima. De novo, ó, Sol, Lá, Si, Dó, Si, Lá, Sol, Mi, Sol e Lá. Vou repetir mais uma vez, começa aqui na nota Sol, Lá, Si, Dó, Si, Lá, Sol, Mi, Sol e Lá. Passar agora a terceira frase, é bem parecido, começa aqui também na nota Sol, Lá, Si, Dó, Si, Lá, Sol e Fá. Vou repetir mais uma vez aqui, ó. Começa na nota Sol, Lá, Si, Dó, Si, Lá, Sol e Fá. Fazendo ela lenta parece que é igual a outra, mas começa aqui, ó, Sol, Lá, Si, Dó, Si, Lá, Sol e termina em Fá. Agora a quarta e última frase aqui com timbre de violão, vou pegar aqui, ó, na nota Fá e Lá três vezes e na nota Mi e Sol duas vezes, ó, Fá e Lá e aqui, ó, Mi e Sol. Aí fica assim, ó. É bem fácil. Vou repetir, ó, Fá e Lá três vezes. O Mi e o Sol duas vezes. Até essa parte eu usei o timbre de violão. Agora eu venho aqui e troco o timbre. Eu vou começar aqui, ó, na nota Sol. Essa parte que é bem fácil também, eu venho aqui, ó, Sol, Dó, Ré, Mi, Sol, Ré, Sol e Dó. Vou repetir, ó, pega aqui, ó, na nota Sol, Dó, Ré, Mi,
Sol, Ré, Sol, termina em Dó. Mais uma vez para ficar bem claro aqui, ó, nota Sol, Dó, Ré, Mi, Sol, Ré, Sol, termina na nota Dó. Esse solo é muito fácil, vou tocar ele uma vez agora com o ritmo. Vou abaixar um pouco a velocidade para 105 bpm e os acordes da mão esquerda vai aparecer na tela. Fica bem mais fácil de ver o solo com as mudanças dos acordes. Agora sem o ritmo, só para dar uma explicada como é que funciona o solo junto com os acordes. E nem aqui, ó, na mão esquerda, Dó, começa aqui na nota Sol, ó, agora aqui, ó, em cima, ó, na nota da mão direita, Sol, e lá embaixo no acorde de Sol também. Aqui, ó, na mão direita, Lá, e o acorde de Lá menor lá embaixo. Que as notas do solo sempre acompanha os acordes e as escalas. Para tirar o solo, usa só a escala e o campo harmônico para saber os acordes, né? Quando vai tirar algum solo assim, acha primeiro a sequência dos acordes, dá para depois achar o solo, fica bem mais fácil. E as notas do solo caem tudo em cima das notas do acorde. Alguma cai algum acidente diferente, mas a maioria é tudo dentro dos acordes. Estou fazendo umas marcação aqui para mostrar que as notas que eu faço no solo tem tudo dentro do acorde. O mais é treinar bastante o ouvido e acostuma. É isso aí, pessoal. Espero que tenha ajudado. Espero que dá para entender bem. E até o próximo vídeo. Compartilhe. Valeu!